Bastian? Bastian Collinger? Oi, Bastian. Eu te liguei algumas vezes. Liga pra mim. Aí! E fiz esse ônibus do seu... É. Buraco na parte de trás do aparelho e onde a senhora pode reiniciar. Esse será o seu primeiro Natal sem a Vine? Mas eu acho que eu já superei isso. Obrigado, Sebastian. Isso foi ótimo. Só um minuto, tá bom? Isso foi uma merda. Você quer saber o que eu acho? Ah, cara, eu tô ansioso pro Natal. Meu filho favorito, senti tanto sua falta. Eu também, papai. E aí, papai? 4 minutos de atraso. Já coloquei sua roupa de cama favorita. Quando o Nick vai chegar? Eles vão chegar no meio da tarde. Eles? Como assim? Oi, Bastian. Nicholas e Finn estão juntos. Dá pra se controlar um pouco? Quem roubou a namorada de quem aqui? Mas você nunca ligou de volta, o que eu devia fazer? Eu vou embora. Ninguém vai embora! Eu quero que parem com isso, é Natal! Pra que precisa disso? Que você acha? Bastian, a motosserra vai na mala. Para aí, cara. Bastian, a gente não devia fazer isso. A Brigitte vai ter um orgasmo e você está junto, Walter. Mamãe. Eu nem consigo lembrar da última vez que tivemos neve no Natal. Pena que já está derretendo. Bom, nada dura para sempre. Bastian, e a lenda do rock? Você é bem famoso por aqui, né? Embaixo desse exterior charmoso e incrivelmente bonito, tem um garotinho assustado e cheio de inseguranças também. Quer saber, Bastian? Às vezes a vida não é nada fácil. Quando eu era criança, eu achava o máximo saber que meu melhor amigo morava com a gente. E eu sempre quis ser como você. Minha querida sogra é um celular para idosos, para entrar em contato com a gente em caso de emergência. Que coisa inútil. Dá para usar o Tinder, pelo menos?